está cheio de gajos aí. Olha, eu acredito aqui. Aonde? Acredito. Aqui? Está bem. Só também em cima que apanhas logo direito ao chão. É. Cabeça. Para-te. 3, 2, 1. Jump. Então, ficaste também caminho. Chego lá mesmo. Tem aqui boa da pessoal. Tira aí, cena do mapa. És tu? Boa da pessoal, não vejo pessoal nenhum, És tu? sou só eu. E ali um gordo, mano. Se não vou estar o gajo embora. O que é que apanho? Um tacho. Já podes fritar ovos. Fritar ovos? Depois já vou usar o chapéuzinho. Ah, bom, já tem mascara, pacote de vida. Agora é de uma puta de uma. Tá aqui um colete. Colete. Tens? Tenho. Olha, estão aqui armas boas, anda cá. E aqui também. Está aqui uma mascara, meu. Uma mascara e uma M4. Pá. Anda cá, meu. Se nem trocou. O gajo é deficiente, é mesmo deficiente. É, yeah, podes trocar, não. Anda cá. Não gosto desse cara, não gosto. Anda cá, não mas está aqui outra também. Vou tentar saltar. Fodi-me. Perdeste muita vida? Só uma... Não, foi só uma gotinha de sangue. Amor! Temos que sair daqui depois. E aí, tens esta e tens esta aqui em baixo. Epá, eu... tens esse cara? Tenho, já tenho. Esta é igual a esta, certo? Apanhar outra munição, pá. Apanha uma, tu me apanhas outra. Agora uma mirazinha. Pois eu queria uma mirazinha. Tinha água. Sim. Sim. Estás? Olha, está aqui uma mira. Aí é holográfica. Está um, está um, está um aqui. Está onde? Aonde? Está a subir, está a subir. Aonde? Em 265. Olha que ele ainda está sozinho, de certeza. Desconto. Já, o gajo está aqui. Vamos lá para baixo, vamos lá para baixo. Caga nisso. Vamos lá para baixo. Já me fodi, vamos embora. Para aqui, para aqui. Fica aqui ao pé de mim. Já, atrás disto. Agora um gajo vai sentir. Vamos embora, moça. Por aí ainda deste assim, meu. Aqui para esta casa. Caga nos gajos. Os gajos podem. A gente tem que sair daqui, meu. Se eles estiverem capacete, dão-nos um tiro. Está uma moto. Está uma moto. Acho que está uma moto aí desse lado. É só uma. Eu tenho que ir a esta casa, meu. Vou à outra. E essa mira 4 vezes. Não gosto destas mesmo. E há laser, eu gosto. Não sei porquê. Dá pesão. Tenha. Onde é tu? Na caixa da carrinha. Isso não dá. Só um tipo. Ir embora, piso. Está aqui em motas. Aí está tudo lixado. Aí está tudo lixado. Está tudo. Tem uma boa aqui, controlado.
Aqui. Deixa-me conduzir aí a moto. Oh, olha que não vais muito pressa, meu. Faz muitas vezes que isso demora depois a arrancar. Pá, mete só dentro do círculo, depois larga logo. A moto apanha um coisinho do mapa, olha aí. Apanha uma cena dessas, limpa-te logo metade da vida. Olha, vai, estás a ver? Coisa leve. Aí queres ver agora o bug? Olha aqui, viste o bug? Ei! Olha Assim é que tu gostas. Assim é que tu gostas. lá onde é que mete-se a bola. Tens uma gaja. Toma, toma. Diaquinho. Se vies um carro, diz, não Isto não tem boost. é? Ah, achas? É, turbo. O boost é no burnout. Acho que ir para a esquerda. Esqueças. Caralho, pá. És mesmo doido. Tentaste. Olha a carrinha mágica. Ora. Para a cidade. Esses motorretes. Nem vejo um cabrão. Eles devem estar. Puxa. Puxa. Ah, tá. Estou morto. Também eu. Sério, estou meio de vida. Achas que vais subir com isso? Tá cool. Dá-lhe boost, meu. Ah, então. Então cago. Peidinhos. Esta hora. Pelo. Achas? Merda de carrinho. Vai-se lá tocar do Sporting. Se calhar ficamos aqui, não? Ficar dentro e tal. Eu preciso de vida. Olha que onde ela está. Depois da vida, mas é isso. Se quiser. Vieram um analgésico. A bebida energética também dá vida a pouco e pouco. Red Bull, vem aqui um capacete. Mas dá menos, não? Yeah. Fecha as portas todas. E era algum filho da puta, não vais foder. Vês entrar para a mesma porta aqui ou não? Ai credo, ai credo. Já soubeste? Já soubeste? Diz depois da. É pá, foda-se, o que é que eu te disse? Fechas as portas, cara. Então, calma, estava a entrar ainda. Tem que ser educado. Dá aqui uma ligadura. Ainda é tu. Aí, olha, deixa-te estar dentro da casa, meu. Não, não, vou sair agora. Vai ficar aqui, que quer lá saber de matar gajos, que não sou tipo, isto é normal. Sobrevivo. Espera lá só um bocadinho. Okay.
Estava um gajo a fugir. Já estás? Já cá estou. 195. Naquelas casas estava um gajo a fugir do bombardeamento. Quê? 195. Estava um gajo naquelas casas, na cinzenta. Entrou para a cinzenta a fugir do bombardeamento. Achei. Vai chegar aqui. Deixa aqui. Tenho a mira, sabes que agora consigo ver de longe. Sabes que a parte agora do mapa deve ser a da direita. Hã? Ah? Tenho, está aqui. Toma. Casa do Stat. Não vejo ninguém. Aqui para. Eles gostam muito desta ervalta. Já são os Velociraptors. Ali naquela casinha não há ninguém? Não. Ela anda. Sequinha. Clever girl. Onde é que estás? Despeja lá. Ai ai ai! Estás maluco, mano. Sente, mano. Só. É pá, bati correto no teclado. Tenho um Razer para venda. 75€ é teu. Ah? Tenho um Rat Razer para ver. Qual? Vamos ir embora, tu. Se não, vamos para lá. Bora, caralho. Sim, mas daí. Oh, foda-se. Isto para mim é coisa leve. Onde é que está a merda da cara? A fábrica e pão. E não nem carrinha mágica. Entra, caralho. Foda-se. Que estupidez. Esta merda de bugs estúpidos. Segura-te. Está seguro, eu nem me estou a mexer. All night. Todas esta carrinha, parece mais. Estive um furo. Vou picar os gajos. São. Esta conta de passar com a janela. É, vamos a 30. Acho aí para o pé do vermelho. É para subir aqui, meu. A gente morre. Eu acho que mais. Eu acho que mais valíamos a pé, mas. Estamos muito longe. Ela estamos muito longe. E aí é para apanhar estas. É para apanhar esta estrada. Foda-se, estou com uma quebra de gráfico. Olha, olha, olha. Olha, prepara-te. O tamanho. Vou meter nojo aqui. Olha aí! Balu! Vem lá! Vai sair ou não? Olha, foi aqui quem morri naquele jogo que fiquei em quarto. Naquela casa ali. É melhor nem. Já, já. Não, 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 não. Então se vamos lá para o mapa. Ainda estamos longe, caralho. Vai ficar aqui no meio. Não pensas. Só pensa que esta porcaria anda muito. Não estás a jogar CS, is long e não dá smoke no CT. Quê? Também não estás a jogar CS, puxas o long e não dá smoke no CT. Já vi isto. Seja balista. Eu prefiro ir a pé a mim. Até logo. Ok, não. Prefiro. Estás com medo. Para. Olha, eu vou olhar para o lado, vou sempre à frente. Quem me mata? Só... Os gajos veem que eu sou preto, só... sou nigga. Sempre para de câmara. Olha, epá! Epá, olha, mete dentro de casa, meu. É, olha, então vamos morrer aqui, tio. Vamos morrer aqui. Foda-se, são de fodes, caralho. Vamos lá aqui para aquele esgoto. Qual não esgoto? Esgoto, mas é como... Rápido, rápido, rápido! Opa! Se alguém estiver aqui, estamos fodidos. Zero. Olha, quem acordou? Yeah. Ah, fala baixo, fala baixo. Bora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Vamos aqui para esta casinha pequena. Mas não fales agora, por causa daqui. Não. E aí? Vou ficar aqui. Até lá, tem que ir. Jamas, isso. Se calhar ficamos aqui dormindo. Está em limas camas.
E até subiam. Já, mas fala baixo agora. A gente está dentro. É pá, mas ainda uma grande puxadela. Isto deve de fechar aqui em Impala. Vejo ninguém meu. A gente está mesmo no limite. Bora, siga. Só se consegue. Para sítios altos que os gajos veem. Pois não, por isso é que é para as costas. Ainda dá para subir. Aqui dá para esconder bem. Vamos mais para cima, quanto mais para cima. Subir, sim. Só que se alguém tiver sniper aí em cima também te vê. Ah, eu também tenho uma scar. Este não me ouça. Liga. Acho que depois temos que descer isto. Ver aqui. Vês de um lado e vês. Não é varejo. Bom cu. Ah? O que é que escolhes sempre? Porque os gajos vão sempre à procura de grilo. Depois sai-lhe uma couve lombarda. Então, vais descer porquê? Óbvio, porque temos que ir já para lá. Portanto, depois vão para o mesmo sítio. Os gajos. Eles já lá estão. Guarda isso. Tenho uma boa mira, pá, mas. Oh, já me atirei daqui. Quem já morri? Ai, houve. Ia falecendo. Ias. Ia mesmo falecendo. Ainda posso cair daqui, senão eu morro. Pois, olha, já cá estou em baixo. Como é que tu caíste? Vou tentar, vou tentar. Ai, peraí. Ah, mas poupámos o pé da terreno agora. Um avanço de 2 pontos. É ali um pouco. É mesmo. Está bom, não está? Está mesmo bom, siga. É mais um peidinho. Então um buggy. É um buggy, é buggy. Isso era. Sabes que esse carro deve estar em miras de alguém. Ah, isto está mal mesmo. Está partindo. Ah. Ah, estou no meio da estrada. Achas? É fácil marchar atrás. Isso é um bocadinho. Ah, estou a trocar. Deixa aqui, deixa aqui. Nossa, eu vou muito atento ao coisa. Ao que está à volta. Se fizer alguma coisa ali. À velocidade que tu vais. É, deve ser para aí. Vais, ao que tu vais. Não te mandes daí, meu. Não, foda-se. Não, já morri. Sai, sai. Manda-te para a erva. Manda-te para a erva. Rápido, manda-te para a erva. Não está aqui ninguém. Deixa-me ver. Mas tem medo de mim. Vou aqui, esta casa primeiro, anda comigo. Agora não podemos sair do pé de um do outro. Não tá, ninguém nos vai matar, vamos ver. Uma bebida energética. Vou usar cheats, olha, isto está aberto. Olha, está aberto. Portas. E alguém teve a mijar. Vamos lá para cima. Não, não, fica no meio da erva, meu. Ninguém está à espera. Foda-se, fica na casa, estúpido. Vai fechar do outro. Deixa estar aqui. Onde é que deixamos? Buggy. Eu estou a ver, ele está de cabeça para baixo. Também ninguém se mete lá. Ninguém se mete? Não. Sabes que isto é um bug. És caso ao pé.
pegas no ar, de repente. O veículo vira automaticamente, só para dizer. Só seca de chapéu. E ando de máscara. Isso. Olha lá eu. Ubitruis. Tu mesmo. Foda-se mais um pouco. Olha lá a coisa. Vamos chegar para aqui. Isto vai apertar mesmo. Pode eu. Não leves o buggy. Hã? Agora não leves o buggy. Vais tu? Não, não leves o buggy. Anda a pé. E devíamos de ir de rasteirinhos. Vais, não tem problema. Não é aqui pela erva. Não é aqui pela erva. É que a gente baixa-se logo. Diga. Ei, pá, a gente... Para aquela casinha. Não, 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 não. Aquela casinha. Não. A gente devia ficar na erva. Olha, vamos apanhar a caixa. É, quantos não estão já a mirar a caixa? Ah, oh, sim. Ir à caixa. Onde é que tu estás? Vou ir à caixa. Não, eu tenho que estar ao pé de ti. Então traz a cena da caixa. Dá-me cover. Espera aí, deixa-me ir para o monte. Aqui estou-me a sentir observado. Estou-me a sentir observado. Fui a que me caguei. Vou apanhar a caixa, não. Não morro. Este jogo é meu. Sim, vale andar aí. Com o mapa tão grande, tem que andar. Já deu, cara. Alguma vez. Nunca. Espera aí, não vai já. Tens um bug e rodar. Além nas casas. Número. Oh, já me estão a foder, né? Pronto, já me foder. Epá, não tenho muita paciência para isso. Pronto, gostei muito deste bocadinho. Eu não gosto deste mapa. É muita erva. Está baixinho. Sucesso. Pronto. Vai tu jogando, dá para eu jogar? Uhum. Tá. Vou-te ver a jogar. Há um gajo à tua esquerda. Mas à tua esquerda. Do lado da casa. Lá do lado da casa. O gajo já te viu, porque é que tu... Já tenho a vida suficiente. Jogo às vezes dá satura-me. São boeda. Vai jogos em isto vai fechar naquelas casas, de certeza. Só a fechar. Mas não vais por esse caminho. Tens um. Não estás a ouvir, cara. Tens um na. Não me deram. Tens um na esquerda. Esquerda. Isso. Mas onde? Vai para a frente. Para a direita. Agora segue para a frente.
Eu ouvi luz, da esquerda. Há algum na colina? É para apanhar os coisas. Subir a colina. Continuo. Sítio onde eu para a colina. Vou falar do dos. Sítio onde é. Estou a ver dois, estou a vê-los. Os gajos têm outro grupo atrás. Mas é manter aqui, meu. Olha, estás a vê-lo? Os gajos a matarem-se. Tens um a chutar-te. Aqui? Vais a chutar. Já, olha ali. Onde? Viste? Onde? Não vês? Caralho, está no sudoeste. Dá-lhe cabeça. Ah, isso foi muito mal. Tens o outro à esquerda. Mata-o, mata-o. Mataste? Matei. Vai. Mataste dois. Vai, não. Dois. Anda, só um bocadinho. Só um bocadinho. Tens aí, tinhas outro. Vai para dentro. Caralho, estás a ir lá à volta. Estúpido. Portanto, isso. Mete vida. Mete vida. Mete vida. Palhaço. Outro, já estamos no outro. Top 10, meu. Joe, tinhas outro. Eu sei que tinha outro. Mas eu tinha que sair dali que estava a ver onde a chegar. Mano, mas eu também ganho. Também. Também ganho. Claro. Olha lá, tu fazes uma coisa. Tiras uma smoke para a esquerda. Vais chamar. Estás a ver. E vais para a direita. Baixo. Está a ver se ainda morre a meter vida. Ah, mas estava um gajo na colina onde tu mataste o outro, percebes? Tens aí um buggy. Vai mais para a frente. NW. Tens aí um erro para mais ver, percebes? Quero ir por dentro com isso, que isto agora tira muita vida. Não ganhas. Mete um analgésico. Não tenho, meu. Já estarei. Olha, está um no sudoeste. Diz-me o número. Um bocadinho mais para a esquerda. Cesar. Olha, ali. Viste-o? Não. Tu não viste, cara? Tens uma... Foda-se. Mete no... Mais para a direita. Mais para a direita. Mais para a direita. Isso é a direita, caralho. Burro. Foda-se. Para a esquerda, deficiente. Não dispares, ah, maluco. Não dispares, ah, maluco. Quero é que eles se matem. Queres-te andar a dar nas vistas. Já, mas tens um outro na colina, percebes? Dá-lhe mesmo na cabeça. Ah, já. Vai mais para a frente. Puxa para a frente. Está outro na colina. Ah, esse gajo. Vês daí. Aí vê. Não te levantes, cara. Já te ouvi. Vais fazer o quê? Ciente. Mongoloide. Já está aí. À tua esquerda. À tua esquerda, mongoloide. Foda-se, não o vês, caralho. Tu não o vês. Tu és parvo. Ficaste em quarto. É. Eu não percebo estas merdas. Foda-se, fiquei em quarto. Já para mim fiquei em 90. É, foda-se. Cala, isto foi estúpido. Quando ganhaste, isto foi estúpido. Quando ganhaste BP? Tu. 198. Ganha 249. Oh, tá bem. Foda-se. Isto é ganho o jogo.